Hoje vamos para mais uma live conversando com a doutora Pri. É uma live das sextas de manhã. Eu queria dizer, deixar registrado assim, que tem muitas pessoas que me mandam mensagem dizendo que assistiram e que gostaram das histórias e que é muito legal ver pessoas normais, tendo vidas normais. E eu tenho recebido muitos feedbacks bacanas, assim, né, de pessoas que se identificaram com as dificuldades, que se identificaram com as histórias, que se identificaram com os desafios que as pessoas que contaram a história até agora contaram aqui, né, nas outras lives. Então, tem sido, assim, muito bacana e eu tenho recebido muitos feedbacks positivos. E eu queria explicar, assim, antes de chamar minha querida convidada hoje, eu queria explicar que essa live, esse espaço de live, vai ter dois objetivos. Um é esse que vocês já têm acompanhado, que é ouvir histórias de pessoas que já aplicaram as técnicas ou que estão ainda em processo aplicando. Então, vai ter esse objetivo de conversar com pessoas que me conhecem, que acompanham o meu trabalho, são pacientes, são alunos, são pessoas que estão ao meu redor. Mas também vai ter como objetivo eu fazer algumas avaliações, né, de pessoas que não me conhecem, pessoas que querem contar suas histórias, querem ter um olhar meu a respeito disso, para que a gente possa aprender em conjunto. Lembra que eu digo, né? A dúvida de um, às vezes, é a dúvida de vários. A história de um, às vezes, é parecida com a história de outras pessoas também. Então, vai ter esses dois objetivos, esse cantinho aqui nas sextas de manhã. Um é ouvir as histórias de pessoas que, né, estão contando o quanto que elas já lidaram com o comer emocional, com os transtornos alimentares, enfim. E outro, a gente poder fazer avaliações ao vivo, avaliações, né, de também contar histórias e poder entender um pouquinho mais do que é, né, ter um comer emocional, ter um problema com a comida, ter uma relação ruim com o corpo, e o quanto que isso tá aí, tá prevalente na população de uma maneira muito significativa. Então, tem esses dois objetivos. Então, se você que tá me ouvindo tem interesse de estar aqui comigo, seja fazendo uma pergunta, seja, né, fazendo uma avaliação comigo, ou seja, contando a sua história, me manda uma mensagem que a gente pode combinar. Algumas pessoas eu estou gravando até fora, né, da live, depois a gente vai colocar aqui também para que mais pessoas possam contar as suas histórias. E hoje eu tenho uma querida que vai estar comigo, vocês vão adorar conhecer ela, que é a Júlia. A Júlia já está por aí. E eu vou convidar ela para ela poder contar, que nem foi a Mariane, que nem foi o Rodrigo, contar a história dela e o tanto que ela já caminhou aí nessa relação com a comida. Então, deixa eu chamar ela aqui. Vamos lá. Olá, bom dia! Bom dia, Pri, tudo bem? Tudo bem, e você, Júlia? Tudo ótimo, tudo certinho por aqui. Ótimo. Tá, você tá me ouvindo bem? Tá, tô. Tá fluindo bem? Que legal. Tudo certo. Então, pessoal, essa é a Júlia. Júlia, conta um pouquinho de quem que você é, de onde que você fala, só para as pessoas saberem um pouquinho assim quem que é você. Legal, eu sou a Júlia, eu tenho quase 39 anos, a serem completados daqui a pouquinho, dia 3 de setembro. Sou de São Paulo, casada, mãe de 3 filhos e aí com uma história, uma bagagem bastante extensa no sentido das questões relacionadas a comer emocional, né, a essa briga eterna que a gente tem com o peso. Então, é muito legal estar aqui com você. Que legal. Eu vou te fazer, então, uma pergunta que eu acho que talvez seja fácil de responder, talvez não, mas, enfim, você responde o que você sentir que dá para responder. Que é assim, como que era a tua vida antes de você começar comigo, me conhecer? Como que era a tua relação com a comida, assim, tipo, antes, né? Pode ser até antes, bem antes, mas assim, como que era antes, assim? Vou fazer tipo conhecer um pouquinho da tua dificuldade. Legal. Eu acho que a comida sempre foi para mim um escape.
né? A comida era uma ferramenta de escape, uma ferramenta de uma muleta. Eu acho que é a palavra correta. Tá travandinho um pouco, eu não sei se é só para mim, Ju, mas aqui tá travandinho um pouco. Pessoal, vocês estão sentindo travar a tela da Júlia também? Pode ser que seja a minha também. Tá, vamos esperar que já volto. Acho que ela caiu. Ah, ela caiu. Ela já volta. Vamos esperar. Ah, caiu. Vamos voltar então. A gente cai e levanta. A gente cai. Mas trupica, mas não cai, como diz, né? Voltei. Voltou. Agora eu tô no 4G para não correr mais nenhum risco. Legal. Enfim, então a comida para mim sempre foi uma muleta, uma válvula de escape para os mais diversos sentimentos. Então, tô feliz, como? Tô triste, como? Precisamos fazer alguma coisa, tinha que ter comida envolvida. Então, e isso. Se eu puxar para desde quando eu era muito nova, esses padrões eles sempre apareciam, né? A comida era sempre um meio para um fim. Então, foi uma coisa que, obviamente, entrando na minha vida adulta, eu acho que quando você é criança, você ainda tem o apoio, né? A família, ah, não faz isso, não come assim, né? Eles te ajudam a fazer algumas seleções mais espertas, mas aí você entra na sua vida adulta e você, de repente, se depara com a possibilidade de, assim, ter autonomia para você fazer o que você quiser. Você vai trabalhar, você pode comprar aquilo que você quer, você faz as suas escolhas e tudo mais. Então, eu acredito que a minha jornada nesse sentido sempre foi muito complicada, porque eu não me alimentava para me alimentar, para nutrir meu corpo, mas eu me alimentava para tapar um buraco, muitas vezes, né? E a relação com o corpo, como que era assim? Ela ia junto nessa questão com a comida, como que era? Olha, a relação com o corpo, eu acho que eu sempre tive muita insegurança. Né, com questão assim, autoimagem e tudo mais, mas ficou muito pior depois que eu tive o meu primeiro filho, né? Eu acho que a gente passa por uma série de mudanças quando você, né, engravida e você gesta uma vida e é super bacana, mas ao mesmo tempo, não é, eu acho que nenhuma mulher está preparada para encarar o que aquilo de fato significa, né, quando você se olha no espelho e vê que a tua figura mudou, então num espaço de tempo tão curto, né? E eu era muito nova, então eu acabei, eu acho que somando as duas coisas, eu tinha essa questão de ter dificuldade em ter uma relação saudável com a comida e comecei a ter uma dificuldade maior ainda e me olhar no espelho. Então você olhava Eu olhava para o espelho com raiva, triste, né? E desse momento em diante, eu acho que eu comecei a não ter mais uma relação saudável com o espelho também, né? Era muito difícil para mim. É, você disse como você se sentia, né? E é forte, chama atenção bastante isso, assim, né? Questões da imagem, né? Das mudanças e tudo mais. E com a comida, como que você se sentia, filho? Cara, a comida para mim, e hoje eu consigo colocar isso em palavras de uma maneira mais fácil, mas o ato de comer para mim era um mix de alegria e desespero. Eu via a comida como um bicho-papão, porque eu sabia que eu ia chegar ou em determinado lugar, né, num restaurante, seja para sair para comer com a minha família ou num intervalo de almoço com o pessoal do trabalho,
E eu olhava e falava, caramba, que prato que eu vou comer? Qual vai ser o tamanho? Eu sei que eu vou ficar com fome, mas eu vou ser a primeira a terminar de comer e o pessoal ainda vai estar comendo. Putz, acho que eu vou pedir uma bebida para eu beber e não ter que comer muito. Então, era uma coisa que me deixava muito estressada, muito mesmo, né? E eu acho que nos momentos onde eu tinha emoção muito envolvida, que é o comer emocional, né? O tipo, putz, estou nervosa, estou feliz, estou triste. Aquilo meio que desaparecia, né? Esse overthinking que a gente tem, né? Ai, meu Deus, e agora o que eu faço? Eu apenas ia e comia até eu me sentir estourando. Tipo, para mim a fome, ela passava quando aquela sensação de estufamento chegava. Então, eu sempre vivia buscando essa sensação. Seja no comer emocional, eu acho que no comer emocional ela até passava um pouco mais, eu chegava num ponto de realmente me sentir mal. Mas no comer do dia a dia, para mim, a saciedade era eu me sentir explodindo, estufada. Ah, agora eu tô cheia, né? Era essa sensação. Tá. Então, era uma coisa muito complicada, porque me causava mesmo eu não estando ansiosa, né? Mesmo não tendo uma emoção envolvida naquele momento. O fato de eu ter que me alimentar e ter que me alimentar com pessoas à minha volta me gerava muita ansiedade. E aí eu acho que virava uma bola de neve, né? Sim. E essa coisa que você diz me lembra que muitas pessoas que eu atendo, que eu escuto a história, me contam que elas se sentem muito sem controle frente à comida, né? Compulsivas. Algumas Sim. dizem, me sinto compulsiva. E como é que é se sentir compulsiva, assim? Você se sentia? Como que é? Me conta. Conta pra mim. Eu acho que não em todas os momentos, mas era muito gozado porque se eu estava num lugar onde a oferta de comida era farta, eu ficava desesperada por me sentir na obrigação de ter que comer um pouco de tudo aquilo. Eu falei, meu, não posso deixar passar essa oportunidade. Olha quanta coisa tá aqui. Não, eu preciso comer um pouco disso, um pouco daquilo, um pouco daquilo. E aí meio que um carro na ladeira sem freio, né? Você vai, apenas Sim. vai. Então, o comer várias coisas numa quantidade grande era uma coisa, ao mesmo tempo que me deixava espantada e tipo, uau, olha só essa oferta, aquilo também me apavorava, porque eu sabia que eu não ia ter controle. E eu ia comer e eu só ia parar quando eu me sentisse mal. Né? Então. E aí você começa, putz, tá todo mundo vendo e vão falar que você é uma gulosa e não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E é por isso que você engorda. E aí vem uma série de pensamentos. Aí você começa, tipo, ter uma conversa autodepreciativa com você mesma, vendo? Você é uma fraca, você não consegue, você não tem controle e tudo mais. Então, é complicado. É como você andar com um carrasco atrás de você, né? Sempre ali te colocando para baixo. Então, Sim. não é fácil. E hoje você aprendeu já sobre senso de oportunidade, né? Que é quando tem muita oferta, né? Hoje você já aprendeu sobre isso, né? Eu acredito que sim, né? Sim, Mas sim. é legal isso, porque quando você conta a tua história, Ju, eu percebo que, por exemplo, o senso de oportunidade é uma coisa que incomoda muitas pessoas, né? Então, se elas estão, por exemplo, num hotel ou num lugar que tem lá muitas opções, né, muitas coisas, isso muitas vezes angustia a pessoa, né, porque ela se sente sem controle diante dessas oportunidades, né? Então, Sempre, isso é muito forte, muito real. Quantas vezes eu já não viajei e pensava, cara, amanhã tem café da manhã do hotel. E não é uma coisa saudável, putz, que legal, café da manhã de hotel, tem um monte de coisa gostosa, não precisa cozinhar, né? Não, amanhã tem café da manhã de hotel, preciso estar com muita fome, porque eu vou comer para não ter que almoçar. Ou, por exemplo, você saber que você vai jantar num lugar X que você gosta, não. Preciso estar com muita fome. Não vou comer, vou ficar meio morrendo de fome até chegar na hora de sair para ir para tal lugar. Então, é uma coisa, você faz tudo que você não deveria fazer, né? Então, e você se coloca num lugar onde
realmente você vai perder o controle, porque se você está morrendo de fome, né, você tem vários mecanismos ali para que realmente você não consiga se segurar. Você apenas vai como um animal e ataca aquilo tudo, como se não fosse ter outra oportunidade de fazer aquilo de novo. Então, é Sim. bem complicado. E qual que foi o ponto de virada, Ju? Assim, qual que foi o momento que você percebeu que você tinha que trabalhar tratar a tua relação com a comida, melhorar o teu comer emocional? Qual que foi o ponto, assim, de virada? Olha, Pri, eu acho que o ponto de virada, bom, né? Se eu voltar aí 16 anos para trás, foi quando eu comecei a ter alguns problemas, né? Tipo, relacionados a ganho de peso mais prominente, né? E um desconforto aí com o meu corpo. Eu faço um tratamento para obesidade desde essa época, né? Então, eu sempre estive lutando contra isso, e eu acho que a primeira coisa que vem na nossa cabeça quando a gente pensa, ah, eu preciso perder peso, o que eu vou fazer? Ah, eu vou no médico, vou pedir remédio, vou fazer um tratamento e tudo mais. E eu fiquei nesse ciclo por muitos anos, né? Então eu venho há 16 anos passando por ciclos de tratamentos e medicações. Obviamente, a gente começa nova, né? Ai, não, vou fazer tudo por minha conta. A gente faz umas besteiras, e depois você começa a ganhar um pouco de consciência e fala: não, peraí, isso é uma coisa séria, eu preciso me cuidar. Então, eu venho há quase 10 anos fazendo tratamento para isso. Só que eu comecei a perceber que, assim, o remédio, né, o tratamento com fármacos, ele é uma parte do tratamento. A outra parte do tratamento é aqui. Porque a obesidade, ela é uma doença que ela é muito sistêmica, né? Ela tem uma série de gatilhos e alavancas aí para te levar, para continuar te colocando nesse caminho. Então, eu acho que foi em 2019 que a ficha caiu para mim. Eu estava fazendo um tratamento, acompanhada de médicos e tudo mais, e tomando um medicamento que me deixou realmente muito desequilibrada. Eu perdi peso, foi assim, do ponto de vista de perda de peso, foi ótimo, mas eu também perdi um pouco a cabeça, e aquilo me gerou uma série de outros problemas. Eu tive uma crise de alopecia areata, eu tive um buraco aqui, eu perdi cabelo, eu tava super nervosa, meu marido tava super preocupado, falando: cara, tipo, isso não tá te fazendo bem, né? E eu sentia que eu tava operando numa frequência, numa rotação que não era normal, e eu falei: cara, parou. Ok, isso é uma coisa que eu não quero, eu preciso começar a pensar em como eu vou tratar o meu psique, a minha cabeça, antes de fazer qualquer outra coisa, né? E óbvio que foi um processo, é difícil. Terapia não é fácil, você tem que estar disposto a abrir gavetas que às vezes estão muito bagunçadas e aquilo te assusta. Mas eu acho que foi ali que saiu o clique. Mas em 2020, acho que com a pandemia, né, e tudo mais, as coisas foram ganhando um peso maior para mim. Enfim, parei de fazer tratamentos com medicamentos em 2019, obviamente. O peso começou a voltar, né? Eu comecei a ganhar o peso, porque, enfim, eu estava naquele processo de aceitar que eu precisava tratar aquilo, mas ao mesmo tempo é difícil, é, né? Uma evolução. E aí eu, em 2020, me vi, de repente, passando da casa dos 80 quilos para mim, eu sou baixinha, eu sou pequena. E eu comecei a tentar entrar numas roupas e nem as minhas roupas maiores me serviam mais. E eu me olhava no espelho e eu falava: cara, que é isso? Sabe? A sensação que eu tinha é que alguém tinha recortado a minha cabeça e colocado em outro corpo. Eu morria de vergonha, tinha medo de. Óbvio que na pandemia eu estava em casa, mas eu tinha receio de encontrar pessoas na rua que olhassem para mim e falassem: caramba, o que é isso? O que aconteceu? Né? Então eu tinha esse medo, eu tinha insegurança, não me sentia bem comigo mesma, não me sentia bem com meu marido, tinha vergonha de tudo,
entrei em depressão, Sim. né? E eu, na época eu estava, inclusive, monitorando todas essas frentes. E aí eu falei, cara, ok, eu preciso dar um jeito nisso. Não adianta. Eu já entendi que eu tenho que dar um jeito, mas eu preciso criar uma estratégia, eu preciso fazer alguma coisa. E eu preciso trabalhar com alguém que faz só isso, né? Eu acho que terapia é muito legal, mas tem alguns assuntos que é legal você ir procurar realmente uma ajuda focada naquilo que realmente mexe com você. Então, foi no segundo semestre de 2020 que eu falei, cara, acabou esse ciclo, já passou. Falei com os meus médicos, né, que minha endócrino querida, que me acompanha há muitos anos. Falei, eu preciso mudar esse padrão, preciso acabar com esse padrão. E foi quando a gente começou a trabalhar, e eu acho que foi fundamental, porque de um lado eu tinha uma indicação médica de fazer a cirurgia de redução do estômago, mas ao mesmo tempo eu sabia que se eu não tratasse aqui, ia ser a mesma coisa, eu ia. Assim como um remédio, usar daquela ferramenta por um tempo e depois aquilo ia lentamente ir para o ralo. Então, falei, cara, é hora de fazer um reset, né? Eu preciso entender quais são as minhas motivações, quais são as minhas fraquezas e como é que eu transformo isso, né? Como é que eu reverto isso? E aí foi quando tudo começou. E eu acho que você precisa realmente ter uma vontade, você tem que estar disposta, né? Como ter qualquer terapia, né? Como qualquer coisa que você vai tratar. E eu, assim, estou trazendo exemplo da terapia, mas eu acho que é um tratamento para alguma enfermidade. Até vai, vamos pensar, putz, torci o tornozelo, rompi um ligamento, tem que fazer fisioterapia. Você precisa estar dedicado àquilo, você precisa estar a fim de fazer aquilo. Então, eu tava muito afim, porque eu não aguentava mais aquele ciclo vicioso. E, putz, eu pensei também nos meus filhos, né? Puxa, como é que eu posso dar apoio para eles? Como é que eu posso dar um exemplo bacana para eles se eu não tô legal comigo mesma, né? Como é que é isso? Então, eu acho que essas foram as minhas motivações. Essa foi a minha jornada. Eu precisei passar por isso, né? Foi. Eu acho que você... Uau, né? Eu acho que... Que história, né, Ju? Que história. Sim. E você falou uma coisa que me chamou a atenção, que essa coisa de você tomar uma medicação, né, fazer um processo de emagrecimento só com medicações, e daí você perde peso e você ganha peso. A gente chama de efeito sanfona, né? Isso aconteceu bastante contigo na tua história? Cara, o efeito sanfona na minha vida é, assim, presente há muitos anos. É como eu te falei, 16 anos ali, emagrece, engorda, emagrece, engorda, emagrece, engorda. E é muito gozada, porque eu converso com alguns amigos e tal, quando eu comento que eu, né, ah, tô fazendo um tratamento, fiz a cirurgia e tudo mais, as pessoas me dizem, meu, eu não lembro de você tão gorda assim, como pode e tal? Eu falei, gente, eu vivo sob efeito de medicamentos há muitos anos. Então, toda vez que eu começava a ganhar peso de novo, que eu parava, começava o tratamento, aí eu perdia. Então, é uma coisa também muito dolorida, porque você perde, aí todo mundo, uhul, que legal, você perdeu peso, tá maravilhosa, tal, não sei o que lá. Mas aí você vê que é só você parar com aquilo e o peso volta. Aí você fala, cara, peraí, né? O que que eu faço? Vou tomar remédio pro resto da vida, e foi o que eu fiz. E, gente, não funcionou, porque chegou um momento que os remédios também não faziam mais efeito. Eles param de fazer efeito, isso Eles aí. pararam de fazer efeito. Então, antes de eu partir para essa para cirurgia de fato, eu ainda tentei. E assim, eu estava acompanhada por endócrino, gineco, a terapeuta que eu fazia na época, a psiquiatra, tipo, todo mundo ali. Junta médica falando, cara, vamos lá, vamos testar isso, vamos testar aquilo. E tem uma hora que o teu corpo fala, chega, não dá mais, eu não respondo mais. E também tem uma troca, assim, o quanto aquela medicação vai
ter um benefício versus como você está ficando por conta daquela medicação. E aquilo era um payoff que eu não aguentava mais. Eu não queria mais passar mal, eu não queria mais me sentir. Não me sentia eu mesma. Isso foi uma das coisas que mais me chamou a atenção quando eu comecei a fazer o tratamento e quando eu realmente parei de tomar as medicações. Como por anos eu não convivi comigo mesma. Né? Era uma outra Júlia, uma Júlia sob efeito de algumas medicações. E hoje eu me sinto conectada comigo, de um jeito que eu nunca senti. Era essa a minha próxima pergunta. Como que você se sente hoje com você mesma e com a comida, né? Porque eu vejo a tua história é muito tocante, né? Eu acho que isso deve ser muito bonito de algumas pessoas também se reconhecerem, porque acontece com muitas pessoas o que acontecia contigo, Ju. Mas como é que é hoje? Como é que você se sente hoje com a comida, com você mesma? Olha, com a comida, eu lembro que, como eu falei no começo da live, a cada refeição eu me sentia ameaçada. Tipo, meu Deus, é agora que eu vou perder as estribeiras, né? Hoje eu me sinto em paz com a comida. E eu aprendi que eu posso me relacionar com a comida de uma outra maneira, que não é só consumindo a comida. Então, eu comecei, obviamente. Também muito por conta de ter feito a cirurgia, ter que cozinhar e optar por opções, mas ter opções mais naturais, mais caseiras, né? Em vez de ficar consumindo coisa de fora, eu comecei a cozinhar um pouco mais, né? E começou com sopinha, porque a gente tem aquela questão da dieta líquida, então você vai na sopa. E aí você vai vendo que existe um prazer também no ato de você cozinhar. Né? Um prazer que antes você só conseguia reconhecer ali no ato de consumir a comida. Então, eu não consumo mais a comida do jeito que eu consumia, muito obviamente porque eu tenho ali uma questão física até, de uma capacidade, mas eu não sinto mais aquele impulso de, ah, preciso comer. Não é uma coisa assim, putz, eu tenho um estômago pequenininho e por isso eu não vou comer mais. A vontade, isso é muito engraçado, ela mora aqui. E isso foi muito claro para mim no começo do meu trabalho com você no pós-cirúrgico, quando eu via que, tipo, meu, eu não sinto fome, mas como é que eu posso estar com essa vontade de comer tão grande? Não faz o menor sentido isso. Então, você começa a entender que tem alguns gatilhos que não são fome, né? Tipo, aquilo não é fome, aquilo não é teu corpo avisando que ele tá com fome, aquilo é outra coisa. Mas por que que você está sentindo aquilo? Então você começa a parar para pensar. Então, hoje, a minha relação com a comida é uma relação saudável. Eu como de tudo. Eu como que eu tenho vontade até eu estar saciada. Que foi uma coisa que eu aprendi com você, porque eu não sabia o que era saciedade. Então, isso foi muito importante para mim e para eu estar bem comigo também, para eu não me sentir culpada, não comer alguma coisa e falar, ai, meu Deus, eu comi agora, eu estraguei tudo, tal. Não, né? Se você tem essa conexão com, putz, estou com fome, o que que eu quero comer? Ai, olha, eu acho que quantas vezes eu não senti vontade de comer banana com aveia? Tipo, meu, banana com aveia, antigamente era preciso comer uma coisa, um sorvete. E tudo bem você comer um sorvete também. Mas não é o comer o pote, estou com vontade. Estou com vontade, estou com fome. Tá me apetecendo comer alguma coisa. Comer brócolis. Eu tive uma época que eu queria comer muito brócolis. Eu falei, da onde saiu o brócolis, né? Então, você começa a prestar atenção nesses recados que o corpo vai te dando. E você vai aprendendo a conviver com aquilo como uma ferramenta mesmo, sua, do seu corpo, te avisando o que que ele precisa. Então, eu acho que hoje eu tenho uma relação normal. Eu acho que esse é o normal, né? Então, eu estou com fome, eu vou lá e como. Eu vou, putz, estou com vontade de comer uma coisinha doce. Eu faço um bolinho. Ah, putz, não tenho tempo de cozinhar. Então, deixa eu ver aqui, eu vou pedir alguma coisa, tal. Então, é toda uma questão de, puxa, de você estar conectado com aquilo que você precisa e você escutar
É o teu corpo e mas óbvio, não é fácil. Eu acho que a ajuda ela é necessária, porque se você vem de um, eu vim de um comportamento de anos fazendo errado, né? Então, eu acho que é um pouco isso. E você falou assim, ah, eu vim de anos tentando e fazendo errado, né? E quanto tempo você sente que você levou para conseguir começar a ver a relação com a comida de uma maneira diferente? Assim, claro que isso é muito subjetivo, mas compara assim, anos com o tempo agora, assim, né? Desde que você se abriu para isso. Olha, Pri, de novo, né? Eu acho que eu precisei de todos esses anos de mau comportamento, de relação ruim com a comida, para eu chegar nesse ponto de tipo, cara, não dá mais, eu preciso entender os meus gatilhos, eu preciso entender, eu preciso me armar de estratégias e preciso de ajuda para isso. Então assim, eu comecei esse trabalho contigo, eu acho que foi no final de 2020. E eu ainda estou aprendendo. Eu acho que não é uma coisa que a gente, pega uma fórmula e você sai e vai aplicando. Não é fácil, assim, não é um estalo. Eu tenho momentos que eu sinto insegurança, eu tenho momentos que eu vejo que o gatilho compulsivo ele aparece, assim, a vontade, tipo, aquela ansiedade que você fala, meu Deus, eu reconheço essa sensação. E eu sei para onde ela me levou no passado. Sabe? Então é uma coisa que ela te acompanha. Não, ele não simplesmente desaparece. Então é uma questão de você gerenciar isso constantemente. Você tá sempre atenta. Sempre atento. Então eu não acho que quanto tempo você levou? Eu levei 16 anos para entender que eu precisava me reconectar com a comida de outra forma. A obesidade me trouxe essa necessidade também. Eu acho que ela esfregou um pouco na minha cara, tipo, olha onde você chegou, né? E aí a gente sempre não acredita que a gente está vendo, tipo, imagina, não tô assim. Né? E isso era uma coisa muito engraçada, porque às vezes eu me olhava no espelho e falava, não, imagina, eu não tô tão gorda assim. Eu não ganhei tanto peso assim. E aí você olha uma foto sua e você fala, caramba. E ao mesmo tempo, você olha fotos tuas de 10, 15 anos atrás e fala, como é que eu podia achar que eu estava fora de forma aqui? Né? Então, acho que é tudo uma questão de bagagem, uma questão de referência, e cada pessoa tem a sua história. Sim, com certeza. Então, a minha foi essa, né? Foi. E eu falo, eu tô aprendendo dia após dia. E eu não me arrependo de nada do que eu fiz. Porque eu acho que todas as experiências que eu tive me trouxeram até aqui. Com certeza. Que bonito isso, Ju. Que bonito, é emocionante ouvir isso. E pensar que isso que você diz, que ainda te é um desafio, que você ainda está aprendendo, eu acho que isso também é legal. Porque às vezes as pessoas acham que, ah, então tá bom, eu vou aplicar isso que a Priscila está falando e tá tudo certo, e agora eu vou resolver o meu comer emocional. Mas não, né? O comer emocional, ele está presente porque a gente é desafiado, né? A gente fica ansioso com um problema no trabalho, com algo que aconteceu, com mil coisas que podem acontecer na nossa vida. E está tudo bem, porque nós somos gente, né? Seres humanos que temos emoções e que às vezes a gente vai ficar muito ansioso mesmo. E tá tudo bem, né? Então, é legal o jeito que tu falou também para que as pessoas também possam perceber que tá tudo bem, a vida tem altos e baixos. Tem dia que a gente acorda triste e a gente vai lidar com essa tristeza, e tem dia que a gente acorda ansiosa, ou a gente fica ansiosa no fim do dia, né, com tanta coisa que a gente lidou. Isso faz parte, né? Sim, completamente. E eu acho que a questão aqui foi entender que eu tenho outras maneiras de lidar com essas coisas. Porque antigamente todas essas coisas me empurravam para esse beco que era o comer. Comer, comer, comer. E hoje eu faço outras coisas.
Eu tô, putz, tô me sentindo agitada. Eu vou, às vezes eu vou pra cozinha, é gozada, eu vou lidar com comida, mas de outra maneira, eu vou cozinhar. Putz, eu preciso me acalmar, eu caminho. Hoje não tanto, mas né, eu descobri que andar, caminhar, ir para um lugar a pé me ajudava a colocar os pensamentos, a organizar a cabeça. Vou para baixo do chuveiro, tomo um banho quente. Então, existem maneiras diferentes de você lidar com aquilo que eu acho que você só descobre depois que você entende os seus gatilhos, que você entende o quão complicada é a sua conexão com a comida. E como você estava se conectando do jeito errado. E no meu caso, Pri, eu falo sem nenhum problema. Eu também acho que a cirurgia me ajudou a entender o que é estar comer com fome e o que é comer por impulso. E foi uma coisa que eu só descobri quando diminuiu meu estômago. Né? Porque antes eu falava, não, meu estômago é enorme, não consigo, eu preciso encher. Ai, meu Deus, o que que eu faço? Bebe líquido, come. E tipo, eu falei, peraí, tá tudo errado, né? Só que ao mesmo tempo, eu já tava ali num nível que o meu peso e a minha imagem me deixavam muito deprimida. Né? Então, enfim, eu acho que a cirurgia foi uma ferramenta importantíssima, mas ela não teria a mesma validade se não fosse o meu trabalho mental em entender os meus gatilhos com a comida, A porque preparação. eu não operei meu cérebro, né? E as vontades, elas nascem aqui, os impulsos, eles nascem aqui, a maneira como você se vê. Tá tudo aqui. E que legal. Para quem não entendeu ou que não assistiu o início da live, a Jus fez uma cirurgia bariátrica, mas ela se preparou antes para a cirurgia bariátrica, ela começou o trabalho antes. E ao meu ver, esse é o melhor jeito de fazer uma cirurgia bariátrica, né? E se você pudesse, Jus, assim, para a gente fechar, se você pudesse deixar uma dica, uma sugestão para alguém que talvez se encontre hoje no mesmo lugar que você estava lá atrás, assim. O que que você diria para essa mulher? Porque geralmente é mulher. Eu sei que tem homens que andam por aqui, mas eles são só 2% das pessoas que me seguem. Então, sinto muito. O que você diria para uma mulher que hoje está no mesmo lugar que você já esteve? Olha, eu acho que primeiro eu diria, tá tudo bem. Porque a gente se sente fracassada às vezes, sabe? E cada vez que você vai, você come, e você vê que você perdeu o controle, e você se olha no espelho e você vê o tamanho que você tá, você fala, meu, realmente você é um lixo. Eu me vi assim. Falei, cara, puta, olha aí, é por isso que você tá assim. Sou idiota, olha como você é, sabe? Então, eu falaria, cara, tá tudo bem. Né? Isso, e reconhecer isso. E reconhecer que, por mais que você não esteja se encontrando, por mais que você olhe no espelho e não se reconheça, você tem um carinho para se acolher e falar, tá tudo bem. Vamos começar de novo. É o primeiro passo. Em vez de você se autodepreciar, em vez de você se colocar num lugar ruim, respirar fundo e buscar ajuda para você ter uma conexão bacana consigo e você poder ter uma conexão bacana com os outros também. Então, acho que meu conselho é esse: se acolha, se cerque de pessoas que estão dispostas a te apoiar e que pode começar com a sua terapia, com uma terapia, né? Uma pessoa te ajudando ali a passar por esse desafio. E eu acho que esse é o primeiro passo. E desse primeiro passo, você vai ver o quão incrível é como as outras portas começam a se abrir. Então, eu acho que é isso. Eu hoje tenho uma rede de apoio muito legal. Que é um grupo no WhatsApp, até quero dar um beijo para as meninas que estão assistindo, as Bari Loucas, mas eu acho que todo mundo ali começou
com um desafio que era se sentir acolhida, né? Que era se sentir apoiada, sem nenhum julgamento, sabe? Então, a gente conseguiu construir um grupo de apoio, e eu acho que é isso. Se você tiver um grupo de apoio bacana, se você tiver pessoas com as quais você pode contar, tudo fica mais fácil. E eu tenho, assim, total consciência, a primeira pessoa que me destravou isso foi você. Então foi muito legal, né? Você tem o apoio da família bacana, mas às vezes a família tem aquela visão mais, né, que ajudar acaba atrapalhando um pouquinho e tudo mais. Mas eu acho que ter uma pessoa olhando de fora é muito importante. E aí eu te agradeço, eu pego esse momento até para te agradecer, porque foi fundamental para todo o que eu construí até agora. O que é muito lindo. E uma das coisas mais bonitas que eu achei nisso tudo foi você ter dito que tá tudo bem, né? Você ter dito para as pessoas, a tua sugestão foi, começou com tá tudo bem. E eu acho que isso é lindo, Ju, assim, né? Porque eu super concordo contigo, a gente construir redes, né? Comunidades. Eu tenho tentado fazer isso um pouco aqui no meu canal, construir rede, e tem gente que fica amigo aqui, né? Porque eles se conhecem aqui no bate-papo e fica amigo e trocam figurinha e vão construindo uma rede, né? Eu acho que essas redes elas são muito importantes. E que legal que você trouxe isso e que você tem a tua rede hoje, né? E que você destravou. E também achei muito legal que, não sei se as pessoas perceberam, mas em nenhum momento a gente precisou falar de peso, porque o peso não é o resultado. O resultado é Sim. relação boa com a comida, essa relação boa com o corpo. E o peso aconteceu, não aconteceu? Daqui a pouco. Aconteceu, aconteceu e é gozado porque assim, todo mundo, né, quando você faz uma cirurgia, uma redução do estômago, você faz um tratamento para obesidade no geral, as pessoas sempre falam: "Ai, mas quantos quilos você perdeu?" Né, vira um número, toda sua luta, sua trajetória, ela tá resumida num número. E eu acho que não é sobre isso. Eu perdi muito peso, óbvio, né? Mas o que mais me deixa alegre e feliz é que hoje eu me olho no espelho e eu vejo quem eu sou. Eu me sinto bem com aquilo. Ainda tenho peso para perder. Não sei se vou perder em 6 meses, em um ano, não sei se eles vão sair daqui, enfim. Mas hoje, quando eu me vejo no espelho, quando eu visto as minhas roupas, quando eu saio, quando eu tô brincando com os meus filhos ou quando eu tô com meu marido, eu me sinto bem. E eu acho que esse era o principal motivo pelo qual eu entrei de cabeça nessa jornada. Me sentir bem. Me sentir feliz. Né? E não deixar a minha forma ser um muro para eu desenvolver as minhas coisas. Né? Então eu tô feliz. E assim, para mim o objetivo foi cumprido. Eu me sinto bem, eu tô muito feliz comigo e com aquela que eu vejo no espelho. Que lindo. Eu quero dizer assim, muito obrigada por compartilhar a tua história, por trazer assim, você trouxe de uma maneira leve, de uma maneira gostosa, né? Você se mostrou aqui como você é, e eu sei disso, né? Porque eu te acompanho. E eu acho que você pode inspirar muitas pessoas, né? Eu acho que é esse o objetivo desse cantinho aqui. Então, eu quero agradecer por se expor, né? De certa forma, você se expôs, mas eu acho que você tem essa visão e isso tudo é muito, muito bonito. Então, eu agradeço. Agradeço a quem passou por aqui também, que pôde falar. Algumas pessoas mandaram corações, mandaram sugestões, né? Gostaram muito. Então, queria te agradecer. Foi muito lindo tudo que você disse. Obrigada, eu agradeço o espaço, acho super bacana ter esse momento onde as pessoas podem conversar sobre isso. E eu acho que foi uma decisão minha quando eu entrei nessa jornada, eu queria compartilhar, porque eu acho que às vezes eu posso acabar ajudando uma pessoa sem nem mesmo saber a encontrar o seu caminho, né? A sua jornada. Então, eu acho que, imagina, a gente se expõe, mas para mim não é vergonha nenhuma. Pelo contrário, para mim é um prazer poder falar sobre isso Que bom, que e bom. poder ajudar.
Que bom. Então, pessoal, essa foi a Júlia, a história incrível dela, incrível no sentido de tudo que ela passou e tudo que ela lidou e o caminho que ela ainda está construindo. E a gente se vê na próxima sexta-feira. Tchau. Um Beijo, beijo. Pri. Tchau, tchau, gente. Tchau. Tchau, tchau.